em São Manuel. Sua Rádio Clube, cumprindo com seu dever de prestar serviços e estar junto da comunidade, inicia agora mais uma edição do programa Sociais. Rádio Clube de São Manuel, sua amiga e companheira, passa orgulhosamente a apresentar Sociais, o mais antigo programa de notícias do interior paulista. Sociais, o programa que tudo informa. Agora são 11 horas e 2 minutos aqui na cidade de São Manuel, 11 e 2. Nós estamos chegando para mais uma edição de Sociais, o programa que tudo informa. Hoje, no dia 15 de maio de 2023, estamos iniciando, é claro, mais uma semana. E estamos aqui em mais um dia, especialmente para você, minha amiga, para você, meu amigo, com as notícias aqui da cidade de São Manuel, notícias do esporte, na verdade, enfim, tudo que você precisa. Nesse instante, então, receba o meu bom dia para você, minha amiga, para você, meu amigo, e a partir de agora estaremos juntos. E é claro, todos os dias também está aqui ao meu lado, Juruba, meu amigo Juruba, mais um final de semana, se foi, estamos aí na metade do mês de maio, né, Juruba? Bom dia. Bom dia, Caldeira, bom dia, amigos da Clube, grande abraço para todos que estão nos acompanhando, segundo ano começando, mais uma semana começando, e como você disse, meio diferenciado, porque o sol saiu, mas tá frio, tá meio friozinho ainda. Friozinho, né? É. Não, sábado fez um frio danado, sábado. Mas ontem já deu uma melhoradinha, hoje já melhorou mais ainda, porque o sol tá meio quente. Mas tudo tranquilo, maio, passando já da metade do mês de maio, hoje é dia 15, é exatamente metade, né? Uhum. O tempo passa, e você sabe que ele não perdoa, e aí a gente vai ficando cada dia mais experiente. Cada dia que passa, uma experiência nova para a vida, não é verdade? Sim, sim. É, isso que é importante. Bom, Juruba, nesse instante aqui pela cidade de São Manuel, nós tivemos aí na madrugada, bem cedinho, 11 graus aqui na cidade de São Manuel, você entendeu? Sensação térmica aí até dos 9, conforme o bairro aqui. Mas nesse instante, aqui no centro da cidade, nos nossos estúdios, na Coronel Rodrigues Simões, 69, 20 graus. Tá friozinho ainda. Eu acho que deve chegar nos 24, 25 ali pelas 2 horas da tarde, 23, não vai passar disso também não. Mas agora, no decorrer da semana, parece que vai ter alterar um pouquinho. Vai aumentar um pouquinho, porque não está marcando chuva, pelo menos por enquanto. Não vai chover então? Pelo menos não está marcando chuva. Para nossa região, nossa cidade. Pode ser que... Agora lá no norte, nordeste, não sei que lugar, certos lugares, chovendo para dedéu. Tá mesmo, né? Tem lugar aí que tá chovendo para danar. Bom, aqui tá meio calmo as coisas. Choveu aí por Butucatu, choveu toda a região, mas São Manuel teve uma chuvinha mansa, né? A última chuva que veio. Bom, hoje, dia 15 de maio, é dia de Santo Isidro. Olha, rapaz... ele foi um homem fiel, de perdão, Santo Isidro, é o santo do dia 15 de maio. Ele testemunhou o amor de Cristo e mesmo em uma tremenda enfermidade, não se revoltou contra o Cristo. E também é o Isidro e também Isidoro, né? Santo Isidoro. Eu acho que aqui tá o seguinte, é Santo Isidoro. Aqui em cima puseram aqui para mim, abreviado, sabe? Uhum. Então, Isidro. Então, é Isidoro. Não, né? Mas existe Isidro. Tem também? Inclusive, tem um cara que tem um programa no YouTube, ele chama Isidro Alves.
Nossa, não sabia não. Ele é colunista do YouTube, então ele tem o canal dele. Então, esse nome também existe, sim. Bom, e também Santo Isidoro, ele é Santo Isidoro Labrador, né? Ele nasceu em Madrid, na Espanha, em 1070, filho de pais camponeses, simples e seguidores de Cristo. O menino sempre cresceu sereno, amando a Deus sobre todas as coisas. Que legal, né? Legal. Então, e tem gente, né, que tem o nome de Santo Isidoro, né? Tem, Isidoro, conheço vários. E pessoas também, só para completar, mais um santo, Juruba, é Santa Solange. Hoje também, dia 15 de maio, é dia de Santa Solange. Quem tem o nome de Solange tem bastante. Tem bastante, também, Solange tem, né, bastante. Agora, o anterior que você disse, Isidoro, você sabe que tanto pode ser nome como sobrenome. Isidoro, né? Mas eu conheço várias pessoas que têm sobrenome como Isidoro. Olha, bom... hoje é Dia Internacional da Família. Parabéns para nós, então. Então, para toda a nossa família. E a data, ela visa valorizar o contexto familiar na formação das pessoas. A instituição da comemoração da data de 1993, que começou, né, por iniciativa da Assembleia Geral da Organização das Nações Unidas. Hein, Juruba? Você viu? E hoje também é dia do gerente bancário. Parabéns aí a todos os gerentes de bancos, na verdade, instituição financeira. Santo gerente, né? Porque quebra muito galho pra gente. E como quebra, não, Juruba? Aquele checão borrachudo, às vezes, uma coisa ou outra. Parabéns aí a todos os gerentes dos estabelecimentos bancários aqui da cidade de São Manuel, né? Principalmente de São Manuel. E se você estiver nos ouvindo fora de São Manuel e é gerente de banco, parabéns a você também. Bom, aqui, nascimento, deixa eu ver aqui, Venceslau Braz faleceu em 1966. Ele foi um empresário, advogado, político brasileiro, presidente do Brasil de 1914 a 1918, com pequeno afastamento de um mês em 1917 por motivo de doença. Seu vice-presidente foi Urbano dos Santos da Costa Araújo. E também se sabe que hoje é o dia do assistente social. Hoje? Sim. Oh, parabéns, então, a todos os assistentes sociais, não é verdade? Isso. Que acompanham o nosso programa, que Deus abençoe essa profissão linda, maravilhosa que vocês têm, tá bom? Parabéns a todos vocês. E hoje também, Caldeira, é o dia do Correio Internacional. Porque num dia como hoje, 15 de março de 1918, os Estados Unidos fazia pela primeira vez a entrega de correspondência entre Nova York e a Filadélfia. Olha, isso que foi que ano, mais ou menos? Eu acho que foi 1918, faz já 118 anos que isso aconteceu. Se faz 118 anos, então foi um pouquinho depois. Então, eu me confundi só nessa data aí. Mas hoje, 15 de maio, é o dia do... também conhecido como dia do mensageiro. Porque o correio foi implantado, você sabe, nos Estados Unidos mesmo. Uhum. Então, num dia como hoje, eles fizeram a primeira entrega de correspondência de Nova York até a Filadélfia. Olha, e que depois se expandiu para o mundo todo. Expandiu para o mundo todo. Só nós que... temos aqui, né, Juruba, só para lembrar, a empresa de Correios e Telégrafos aqui no nosso Brasil. E hoje é um trabalho maravilhoso que eles fazem por SEDEX. Por SEDEX. Pena que estão pensando em privatizar essa empresa que já deu tanto... orgulho, não é verdade, pelo nosso país, estão pensando em privatizar aí a agência do Correio. Mas você sabe que depois que falaram que ia privatizar uma coisa e outra, começou a dar lucro? Daí está dando lucro agora. Agora está dando. Diz que só dava prejuízo. Só dava prejuízo, mas nos últimos meses tem dado lucro e não é pouco, não. Tem dado muito lucro. E também hoje, Caldeira, fazem 7 anos que nos deixou, sabe quem? Calbi Peixoto. Olha, verdade. Maravilhoso, Calbi. Grande Calbi, né? Morreu num dia 15 de maio de 2016. 7 anos sem Calbi, que é realmente, para mim, uma das vozes mais lindas do Brasil. Vamos tocar um pedacinho, então, da Conceição, que fez sucesso. Ele foi lançado para o mundo através dessa música. E você sabe que muitas pessoas utilizaram esse nome nos filhos em homenagem à música. Sim.
Vamos lá, só um pedacinho da música. Então, homenagem para Calbi Peixoto, que infelizmente nos deixou há quantos anos, Juruba? 7 anos. Há 7 anos atrás. Conceição. No morro a sonhar com coisas que o morro não tem. Que linda essa música, né? E que fez sucesso, né? Nossa, é. Aliás, foi a música, ele cantou, tudo que ele cantou era bonito. Tinha uma voz maravilhosa. Mas essa música foi fantástica. Ela ficou há 20, 30, 40 anos em cartaz. Hoje, até hoje, muita gente canta e muitas gravações aconteceram. Mas, igual de Calbi Peixoto, ninguém se igualou até hoje. Tentaram. E, para terminar, ontem também, um dos maiores cantores da história do mundo, na minha opinião. Eu sou fãzaço, né, até hoje. Frank Sinatra nos deixava há 25 anos. Frank Sinatra também? Isso, ele morreu no dia 14 de maio. Olha, dois grandes cantores, nossa, não é verdade? Inclusive, o Frank Sinatra, ele tem... Nossa, o que tem de música deles, igual o Calbi Peixoto, né? Mas o que fez mais sucesso dele foi mais ou menos essa, que também explodiu e levou seu nome para o mundo todo, hein? New York, New York. New York, New York. Start spreading the news. Olha, que voz, não? Não, é fantástico, espetacular. Bom, a professora Aninha Teixeira está falando bom dia para nós e está falando, eu adoro Calbi Peixoto, adoro a música Conceição. Olha aí, hein? Não é só você não, Aninha. Tem centenas e milhares de pessoas que adoram, inclusive eu também. Temos o mesmo gosto então, viu, Aninha? E depois, olha, da Conceição, Frank Sinatra também, hein? The very heart of it. New York, New York. Acabou, sim. Agora também tem que considerar que Frank Sinatra não foi apenas o rei, não foi a voz, era conhecido como a voz. Sim. Voz de ouro, voz de tudo que você pode imaginar. Mas ele foi um ator espetacular, um ator maravilhoso. Adoro filmes de Frank Sinatra. Sem contar que ele foi ator de cinema, ele foi produtor, ele foi compositor, ele foi ator de teatro. Ele era realmente completo. Ele teve, o único defeito dele foi ter problema seríssimo com as mulheres. Nunca deu certo. Agora são 11h13. Não deu. Não deu mesmo? Não, ele teve 6 ou 7 relacionamentos sérios. É. Né? Mas, inclusive, o que mais durou foi com a Mia Farrow. Mas ele os relacionamentos dele também eram muito complicados. E eu li sobre a história de Frank Sinatra uma vez, Caldeira. E assisti um documentário sobre a vida de Frank Sinatra. Cara, como dava azar com mulher o cara? Não acertava uma. Que pena, né? Não que sei pena. Se era o gênio dele ou delas. Ele era muito romântico. Não sei, ele era romântico. Dava certo. Tem aquela música Let Me Try Again, assim, entendeu? A música fez muito sucesso. Ele tem músicas fantásticas. Você tocou New York, New York, porque é o hino. É o hino dele e da quando se fala do repertório dele. Frank Sinatra, sim, lembra no quê? New York, New York. New York, New York. Agora são 11h14. Sabe quem está acompanhando a gente lá no Catânio Ângelo? Ele está mandando aqui um alô para você. É o Birubiru, lá do Catânio Ângelo. Está ouvindo a gente. Birubiru, se prepara que nós vamos para a segunda. Aliás, já estamos na segunda praticamente quase. O Birubiru é corintiano? Nossa, corintiano, ele diz que não, que não tem preferência. Time grande não cai. Aliás, hoje não pode falar de time grande, porque ontem, depois nós vamos falar isso, a gente é amassado pelo São Paulo, ninguém merece. Deus do céu. Agora são 11h15. Não perdeu o jogo, mas que foi amassado, foi. Bom, então vamos pro esporte, já que começamos aí, vamos. O Birubiru participando, todo mundo participando aí, o pessoal do esporte, vai falando boa tarde também pela nossa live, lembrando que estamos na live aí no Facebook e também estamos aí no YouTube, tá? E é claro, o Clube Regional em qualquer parte do mundo, no celular, ao vivo e a cores, hein, pra vocês, tá bom? 11h15, só não somos bonitos, mas ao vivo e a cores, eu e o Juruba estamos aqui pra vocês poder nos acompanhar, tá bom? Não somos bonitos externamente, mas internamente ainda continuamos. Falou bonitos. Tudo, Juruba. Tirou da minha língua, hein? É isso que é importante. Sociais,
O programa que tudo informa. Aniversários, casamentos, o traço de união entre a cidade e o sertão. Sociais, o programa das pessoas bem informadas. Vem aí, mais um líder de audiência. Opa, mais um líder de audiência, vem aí sim, tá? Vamos trazer então a hora do esporte. O que aconteceu aqui com essa abertura do esporte, hein? Ela ficou bem modificada. Vamos lá então. Hora dos esportes, Rádio Clube. A hora dos esportes, Rádio Clube. Onze e 16, vamos lá então para a hora do esporte. O Ademir Romano então já está falando bom dia, meus amigos, tá alegre, feliz, fazer o quê, né? Não, alegre também porque não ganhou, não conseguiu quebrar o tabu, mas jogaram muito mais. E deram um pênalti pro Corinthians também, meio malandro, hein? Mandraqueado no pênalti a favor do Corinthians, o que é verdade. Ah, deixa eu falar para você, no sábado eu passei ali no bar do Rogério, em frente ao... na avenida ali que margeia o cemitério ali, e nós estávamos lá batendo um papo, chegou um corintiano, cabeça, já me encostou na parede, não fale mal do Corinthians segunda-feira, tá bom, então não vou falar mal, não vou falar mal, porque o Corinthians jogou pra caramba ontem contra São Paulo, é isso que você quer escutar? Se você quer que eu minta pra você, eu vou mentir. Porque pra mim falar que o Corinthians jogou bem, tem que mentir pra alguém. E eu não quero mentir pra ninguém, eu quero falar a verdade. Sim. Porque o jogo realmente, pela parte do Corinthians, foi de doer. O jogo do Corinthians foi de doer. Mas daqui a pouco a gente fala. Falar primeiro das coisas aqui na nossa cidade. Ontem nós tivemos modalidade valendo pelos Jogos da Juventude, modalidade de atletismo que aconteceu lá na cidade de Lençóis Paulista. E o atleta são-manelense, o Luan Camargo, campeão da prova em arremesso de peso, passando para a final estadual. Então ele vai para a final estadual. E segundo colocado no lançamento de disco. Então tá aí. Pelo menos alguém se destaca individualmente, porque coletivamente é meio complicado. Tirando o xadrez, tá meio complicado. Mas individualmente estão se destacando. Ontem nós não tivemos rodada pelo campeonato de futebol lá do Clube Recreativo São Manuel. Teremos amanhã não, quinta-feira, dia 18, ontem dia 14, não tivemos rodada, por causa do dia das mães tais, né? Na quinta-feira nós teremos às 7 horas da noite o Dan Eletro, vai enfrentar o Lava Carro do Góis. E depois, às 20 horas, o Big Power Brasil enfrenta a CMM Seguros. Lembrando que a classificação, por enquanto, está assim, ó. A Mixel tem 9 pontos em primeiro lugar. Em segundo lugar está a Central Carretas, né? Depois nós temos em terceiro lugar, CMM Seguros, com 8 pontos. Big Power, com 7, é o quarto colocado, quinto colocado o Jornal de São Manuel, também com 7 pontos. O sexto vem a equipe do Predilar, com 5 pontos. O Lava Carro do Góis tem 4, está na sétima colocação, e na oitava o Dan Eletro ainda não pontuou. Depois eu trago os dados completos, porque falta marcar gols ainda e tudo mais, cartões, tudo que aconteceu nessa rodada da última quinta-feira, já que ontem foi descanso da companhia. Tivemos também, não é parte esportiva, mas falando em automóveis, tivemos ontem também a realização da segunda edição de carros antigos lá no Porto Esportivo. Estava movimentado, hein, Caldeira? Tinha bastante gente, Gil. Olha que bom, hein? Tinha bastante gente, eu não sei que tinha carro para Dedéu, tinha. Tá, tanto que fechado as ruas, e eu tinha aqui lá na parte alta da cidade, e claro que eu saio pelo pole, porque muito mais fácil do que fazendo aquele zigue-zague pelo meio da cidade, né? Só que outro tive que fazer o zigue-zague pelo Dinkel 3, Dinkel 2, Dinkel 1. Teve que sair lá por cima. Não, porque eles bloquearam a passagem ali pelo Polo Esportivo. Eu acho o seguinte, já está na hora de São Manuel pensar em construir um local para que sejam realizados eventos esportivos, culturais, sociais, alguma coisa. Porque ontem realmente ficou um caos. Você chegava lá no Polo Esportivo, você não conseguia pegar Marcelo Jorge para chegar até
avenida e subir. Porque aqui embaixo está um caos, né? Uhum. Não, e agora fizeram um caos também no Porto Esportivo ontem. Terrível, mas tudo bem. Olha, eu acredito que teve muita gente, porque tava bastante carro, tinha. Porque dava para ver lá de cima também. Eu dei uma paradinha lá na parte alta, lá eu fiquei olhando e tal. O dia foi meio impróprio, como eu disse, seria das mães. Muita gente foi logo cedo e depois foram embora, porque depois tinha show e tudo mais, mas muita gente não ficou. Por causa que era o dia que não sei quem foi que escolheu, mas tudo bem. Bom, vamos sair daqui de São Manuel, vamos falar aqui pela Série A3 do Campeonato Paulista, onde foi a última partida, Capivariano e São José. Capivariano venceu por 3-0 e foi o campeão da Série A3 do Campeonato Paulista. Lembrando que o primeiro jogo ele havia perdido por 1-0 para o São José, e ontem jogando em casa ele enfiou 3-0. Então já os dois estão na Série A2 do Campeonato Paulista e vão disputar a Série A2 o ano que vem. Pelo Campeonato de Futebol Feminino Brasileiro, Corinthians no masculino está uma verdadeira porcaria, mas no feminino está bem. Venceu o clássico diante do Santos ontem por 1-0 e com esse resultado assumiu a liderança. A Ferroviária é vice-líder, o Flamengo é o terceiro e a equipe do Palmeiras é o quarto colocado. Pelo menos nessa nós estamos bonito na fita. O futebol feminino do Corinthians está bonito na fita sempre. Agora o masculino, meu Deus, pasmem, senhores. Vamos passar para vocês também, vamos falar da Série A, da Série B primeiro. Vamos, Série B do Campeonato Brasileiro, resultados da rodada de número, vamos ver aqui que rodada foi essa aqui, da Série B, rodada de número 6, aconteceu na sexta, no sábado e no domingo. Eu não vou falar os dias porque não tem problema, mas todos esses jogos foram realizados. O Vila Nova e o Criciúma empataram lá em Goiânia 0-0. Já o Avaí jogou o clássico no seu estádio diante da Chapecoense. Cara, tomou de 4-1 da Chapecoense. Nossa Senhora. Tivemos também a derrota do Juventude em Caxias do Sul diante da equipe do Mirassol por 1-0. Juventude vai mal, hein? Vai cair para a Série A ou para a Série B. C, porque na Série B ele já está. Ele caiu do ano passado da A para B e esse ano está em último lugar na classificação. Tivemos também a vitória do Guarani em Campinas diante do São Paulo Correia 2-0. O Novo Horizontino não vai nada bem nas pernas. Perdeu em casa para o CRB por 1-0. O Ceará jogando lá no Castelão 2-0 em cima do Tombense. Londrina goleou a Ponte Preta, está na zona de rebaixamento. Que pena. Tomou de 3-0 lá na Terra do Café, no Paraná. Que pena, hein? E o Vitória, que ainda continua líder, mas ontem claudicou. Perdeu 3-2 para o Atlético Goianiense, jogando lá no Barradão, lá na Bahia. Quem perdeu em casa também foi o ABC. Perdeu em Natal para o Botafogo de Ribeirão Preto por 2-1. E a equipe do Ituano, jogando em Itu diante do Sport, ficou no empate em 1-1. A classificação eu passo amanhã para vocês. Vamos falar de Série A, começando com os jogos que aconteceram no sábado. No sábado tivemos 4 partidas. Entre elas, nós tivemos a equipe do Palmeiras. Palmeiras jogou com Red Bull Bragantino, o jogo foi no Allianz Parque. Só lembrando que, apesar do empate, o Palmeiras jogou bem. E o Bragantino também jogou bem. Então foi um jogo bastante equilibrado. Palmeiras teve até algum certo domínio, mas não concretizou em arremates a gol. Dominou. Mesma coisa que São Paulo ontem. Chegou a ter 70% de posse de bola, mas não arremata. Não adianta você ter posse de bola e não chutar não em adianta, gol. Não adianta nada. Tem que fazer gol. Lembrando que o Arthur abriu o placar para o Palmeiras. Primeiro gol do Arthur contra o seu ex-clube. E depois Juninho Capixaba, aos 25 minutos do segundo tempo, empatou. O Sábio Pereira foi quem apitou. Cartões amarelos para Juninho Capixaba, Eric, Ramírez, Cleiton, Alejandro, Gustavo Gomes,
E adivinha quem tomou também cartão amarelo? Ah, o técnico? Não, esse não tem como. Né? Abel Ferreira, mais Abel um cartão. Ferreira, mais um. É. Ó, até que teve bastante gente, hein? Vai 40 mil pessoas estiveram lá. Palmeiras jogou com Everton, Mike, Gustavo Gomes, Luan e Vanderlan. Fabinho, depois Richard, Gabriel Menini, Rafael Veiga, depois Flaco Lopes, Arthur, depois Bruno Tabata, Dudu, depois Breno Lopes e Rony, depois Endrick. O Red Bull jogou com Cleito, Andrés Hurtado, Eduardo Santos, Natan e Juninho Capixaba, Matheus Fernandes, Eric Ramírez e Lucas, Evangelista, depois Alejandro, Bruninho, depois Vitinho, Elinho, depois Mosqueira e Eduardo Sacha. Mas foi um jogo bom. Só que tá igualzinho o ano passado. Igualzinho. Palmeiras não marca quase, não marca muitos pontos. Mas quem tá na frente também não adianta. Botafogo não perdeu ontem? Sim. Então, e tava na frente, né? E tava na... Tá, não, o Botafogo continua na frente ainda. Eu sei, mas ele podia ter distanciado. Podia ter um aberto mais, né? Muito mais. Mas não. É, eles fazem questão de entregar o ouro pro bandido. Bom, tivemos aí ontem. Só um pouquinho, só, Juluba. O José Eduardo Andrade, ele é lá da cidade de Sorocaba. Ô, Sorocaba, belíssima cidade, não é verdade? Fica aí também na beira da Castelo Branco. Nosso abraço, nosso carinho para você, meu amigo José Eduardo Andrade, curtindo o nosso programa aí em Sorocaba. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. O João Gilberto, ele fala assim, ó, bom dia, Juruba, bom dia, Caldeira, Juruba, Palmeiras jogou mal, faltou o Zé Rafael, mas só tem um jogador que... Não, o Palmeiras não jogou mal, não, jogou até razoavelmente bem, não jogou espetacular e tal, mas jogou bem, mais ou menos, não jogou mal, não. Tivemos ainda no sábado, o Fluminense ganhou do Cuiabá lá no Maracanã, 2-0, tivemos também o Atlético Goianiense ganhando do Internacional, Atlético Mineiro, 2-0, Hulk não fez gol, mas só não fez gol, o resto ele fez até chover. 2-0 para o Atlético Mineiro diante do Internacional, que já estão cornetando o Mano Menezes, hein? meu amigo, não ganha. E o Flamengo foi até a Bahia e venceu o Bahia por 3-2. Agora, o pênalti que deram para o Flamengo, uma das coisas mais vergonhosas que eu vi até hoje. O do Corinthians também foi vergonhoso. Mas o do Flamengo, 10-0 pro pênalti do Flamengo, na vergonha. Vergonhoso o pênalti que deram. Então. Não foi pênalti. Não foi pênalti. Aí veio o domingo e com ele... Que o Zé Eduardo Andrade, ele fala, moro em Sorocaba, Caldeira. Você falou da Castelo Branco, eu moro perto da Raposo Tavares. Então tá aí, nosso abraço para você, meu amigo, mais uma vez, tá? Que Deus proteja você e sua família sempre. E daí veio... Aí veio o domingo. Domingo, hein? Bom, vamos falar primeiro de Vasco da Gama e Santos. O Santos pode até não jogar bem, mas fez um gol com um menino de 17 anos, o David Washington, e acabou ganhando por 1-0. E com essas e outras, já está em sétimo lugar no campeonato. Você vê. E ninguém dava um tostão furado pelo time do Santos. Continua não dando, mas vai somando pontos. Isso que é importante. Sim. O jogo foi lá em São Januário, neste domingo... O Rodrigo Pereira de Lima foi quem apitou e o público decepcionante, 18.400 pagantes apenas. Cartões amarelos para Natan, Odair Hellman do Santos, Eric Marcos, Puma Rodrigues, Robson e Léo do Vasco. Gol de David a 28 do primeiro tempo. O Santos jogou com João Paulo, Natan, Messias, Joaquim e Gabriel Inocêncio, Dodi Fernandes e Lucas Lima, depois Lucas Barbosa, Ângelo, depois Daniel Ruiz, David, depois Alisson e Lucas Braga, depois Ed Carlos, o Vasco de Léo Jardim, Puma Rodrigues, Robson, esse aqui é o próprio, o Bambu, Léo e Lucas Pitão, mas também só faltava o Vasco querer ganhar do Santos com Robson e Lucas Pitão, né? Na defesa. Jair, Matias e depois Alex Teixeira no intervalo e Barros, depois Eric Marcos, Figueiredo, depois Rodrigo, Gabriel Peck, depois Aureliano e Pedro Raul. Vale ressaltar que o Vasco também está numa situação calamitosa.
não é só o Corinthians não, o Corinthians tá, mas o Vasco também tá. E por falar em Corinthians, no clássico da rodada do Campeonato Paulista, Corinthians e São Paulo empataram no Itaquerão. O São Paulo abriu o placar com Michel Araújo a 14 minutos do primeiro tempo e Roger Guedes já nos acréscimos aos 50 minutos, numa penalidade máxima cometida, dizem que foi cometida sobre o Wesley. Eu confesso que eu não daria o pênalti, mas quem apitou, deixa eu ver quem foi quem apitou aqui. Arbitragem é do árbitro Bruno Arleu de Araújo. Ele é fraco, fraquinho. Assistentes, o Luiz Cláudio e o Michael Correia. Wagner Huey no Vale ressaltar que, mesmo que o VAR interfira, se ele bateu o pé que foi pênalti, foi. O VAR não se manifestou, porque ele também não pediu. Sim. Então, se ele pede interferência, anulava. Não dava o pênalti. Eu particularmente, acho que não foi. Não é porque eu tô de bronca com o Corinthians. Tem que falar a verdade. Agora, o gol que foi anulado, estão reclamando também. Não, o gol foi bem anulado. O Caleri fez falta e muita falta no Fagner, muita. Ele trepou em cima dele, colocou o braço em cima do ombro do Fagner e com o outro braço ele ainda derrubou, ele empurrou. Então ele fez muita falta. Agora o Cássio falhou no gol, hein? Se tivesse validado o gol, o Cássio seria o grande responsável pela derrota. Porque ele foi mal na bola, o Caleri caído, ele não chutou, ele empurrou a bola com o pé e o Cássio aceitou. Então, o que está faltando para o Corinthians? Meu amigo, tem que ter alguém que tenha aquilo roxo. Porque se o Luxemburgo não tiver atitude de técnico, atitude mesmo, tomar atitude como quem manda que sou eu acabou, ele vai afundar junto com o Corinthians. Ele vai terminar a carreira dele no fundo do poço e o Corinthians também. Por quê? Ele sabe que tem que tirar o Cássio, ele não tira. Ele sabe que tem que tirar o Gil do time, ele não vai tirar. Ele sabe que o Juliano não pode jogar futebol, ele sabe disso. E Fábio Santos não jogou ontem, mas a ala esquerda do Corinthians continua a mesma porcaria. Matheus Bidu também não marca ninguém. Tanto que saiu a jogada, cruzamento do Rafinha. Tinha 4 jogadores do Corinthians na bola. 4! Sabe quem que pegou a bola? Michel Araújo. Sozinho, escolheu o canto e bateu. Nesse lance, o Cássio não teve culpa. Mas Gil não pode mais jogar, não pode. Não pode, não tem mais raciocínio não faz de bola. Marcação, é muito lerdo. Não né? tem. É. É, Corinthians foi para campo com Cássio, Fagner, Gil, Murilo e Matheus Bidu, Fausto Vera, Maicon, depois Pedro e Juliano, depois Matheus Araújo, Wesley, depois Adson, Roger Guedes e Luiz Alberto, e Yuri Alberto, depois Felipe Augusto. Vale ressaltar que a hora que entrou o Adson, deu uma melhoradinha. Uma primeira bola que foi chutada em gol no segundo tempo foi aos 42 minutos. São Paulo com Rafael, Rafinha, Beraldo, Arboleda e Caio Paulista, Pablo Maia, Gabriel Neves, depois Luan e Michel Araújo, depois Marcos Paulo, Wellington Rato, depois Alisson Luciano, depois Rodriguinho e Caleri, depois Juan. O jogo seguinte, primeiro tempo. São Paulo fez os 14, numa bobeira tremenda, depois o Roger Guedes bateu o pênalti, muito bem batido, diga-se, fez 1-1. Segundo tempo, eu falei, agora o Corinthians vem, vai pro Adson, mais meia dúzia, 1-1 o jogador ali, e vai partir para cima. Ledo engano, Corinthians assistiu São Paulo jogar. São Paulo teve, olha, chegou a 70% de posse de bola, Corinthians 30%, jogando em casa. Tem o público e a renda aqui? Público. Quase 40 mil pessoas. Então, agora, a torcida tem dado apoio. Só que não adianta. O jogador do Corinthians não ganha uma dividida por baixo, não ganha um cruzamento de cabeça. Não chuta pro gol. Não chuta pra gol. Tanto é verdade que no segundo tempo, Adson chutou a primeira bola aos 42. Aos 42 do segundo tempo. Você agora, vê como é que é a coisa. E Yuri Alberto, olha, eu tô com uma cisma, cara. Tomara que eu esteja totalmente errado. Mas tô achando que esse Yuri Alberto é um Luan da vida. Vai acabar a carreira igual o Luan. Vai sumir do mapa. Porque o cara, ontem provou, recebeu algumas bolas. Não aproveita uma bola que ele recebe. Uma sequer.
Quer entrar com bola e tudo também, não é assim, né? Vamos já aos comerciais, Claudio de Poeira. Só um minutinho, só para completar aqui, o Zé Eduardo Andrade, ainda lá de Sorocaba, ele é um ouvinte, eu gosto porque o ouvinte realmente tem um carinho muito grande por nós, quando começa a ouvir o nosso programa, ele é lá de Sorocaba, está ouvindo a gente, e ele falou que mora na Raposo Tavares, sentido, olha aí, mandou a localização, hein? Sentido Votorantim. Então tá aí, eu conheço essa estrada também. Eu também conheço, passei muito por lá. Votorantim também é uma grande cidade, uma cidade linda, maravilhosa, como Sorocaba. Você sabe que divide Sorocaba? É uma avenida. Sim. Do lado esquerdo é Votorantim, do lado direito é Sorocaba. As cidades são emendadas. São emendadas as cidades. Bom, e o Ademir Romano, só para provocar você, Juruba, ele tá falando, cuidado com a pressão, hein, Juruba? Pode ficar sossegado. Já tá bem, né? Não, ele tá falando isso por causa que a gente é corintiano, sabe? Porque o pessoal que está nos acompanhando pela live pela primeira vez, fala, nossa, esses caras não são corintianos, do jeito que fala mal do Corinthians, não é. A gente é corintiano e quer lutar pro time que realmente ele consiga uma boa colocação no Campeonato Brasileiro, se não der para trazer o troféu, mas pelo menos honre a camisa, né? Essa camisa do Corinthians, que é uma camisa tradicional, quanta gente importante vestiu ela, quanta gente importante, né, Juruba? Fez até dando sangue para a camisa do Corinthians, não é verdade? Eu falei, quase 42 mil pessoas estiveram presentes ontem. Mas não adianta, torcida não ganha jogo, torcida não anima jogador, porque o Corinthians está jogando desanimado. Sim. Porque todo mundo tem medo de tocar bola. Vamos começar depois, vamos, a gente termina. No comercial depois a gente volta com mais esporte aqui para vocês, tá bom? Fique ligadinho aí, não saia daí. Inovando e atravessando gerações. De segunda a sexta, você ouve Sociais, o programa que tudo informa. Oferecimento. Calhoni Caçambas. Tem caçambas e aluguel de equipamentos para a sua obra. Disque 3841-2071. Big Power, a sua nova fábrica de produtos de limpeza em São Manuel. Disque Produtos 3842-3333. Dog Boy Pet Shop, onde tem tudo para o seu pet e itens de aquarismo. A Dog Boy está em São Manuel e também em Areópolis. Posto Eldorado. Tem a qualidade Petrobras, o melhor lugar para o seu happy hour. E Gesselina Calçados, a sua loja de calçados do bebê ao adulto e sempre com a qualidade garantida e os menores preços. Sempre com você e em breve em 88,7 FM. Abastecer o seu carro é coisa séria? O Auto Posto Eldorado oferece o melhor para o seu carro com qualidade e tecnologia Petrobras. Troca de óleo, loja de conveniência e lava-car. Seja inteligente, abasteça seu carro no Auto Posto Eldorado, do jeito que você gosta. Avenida Aldo Marini 201, fone 3842-2166, ao lado do Supermercado Central. E aí, tá sem tempo de ir no mercado? Então o Jaú Serve vai por você! Chegou o delivery Jaú Serve. Com ele você faz suas compras de onde estiver e o Jaú Serve entrega no horário combinado, ou se preferir pode retirar com hora marcada. Do pãozinho à cerveja, do congelado ao orgânico, da batata ao sabão em pó, tudo que você precisa tem no delivery Jaú Serve. Experimente agora mesmo. jauserve.com.br. Delivery Jaú Serve. Clicou, pediu, recebeu. No mercado municipal, Elaine Rotzerri está atendendo com comidas deliciosas. Você pode ir até Elaine Rotzerri e fazer seu prato do jeito que você gosta. É o prato feito mais caprichado. Mas se você quer pedir um marmitex, basta ligar e receber rapidinho em sua casa. Os telefones de Elaine Rotzerri são 3841-4368 e 99182-1673. E tem muito mais. Aos finais de semana tem carne assada e frango assado, aceitando inclusive encomendas de salgados e massas. Elaine Rotzerri Serri, no Mercadão Municipal, está aguardando você, na rua Comendador José Manuel Pupo. Anota aí mais uma vez os telefones 3841-4368 e 99182-1673. Elaine Rotzerri, no Mercado Municipal.
Na Construtores tem tudo para a reforma ou construção da sua casa. Piso retificado acetinado, 60 por 60, apenas R$ 24,90 o metro quadrado. Piso retificado acetinado, 22 por 90, R$ 38,70 o metro quadrado. Porcelanato retificado, 61 por 61, R$ 49,90 o metro quadrado. Bacia em cepa preto Onix, R$ 780,90. Na Construtores tem tudo para reforma ou construção da sua casa. Construtores Acabamentos. Telefone 3812-8000 ou acesse www.construtores.com.br. Comunicado urgente. O IPREM SM informa aos aposentados e pensionistas que o período para a realização da prova de vida se encerra no dia 15 de maio de 2023. Dessa forma, solicita o comparecimento de todos os segurados à sede do Instituto até essa data. Para mais informações, entre em contato através do telefone 14-3842-3072 ou presencialmente na sede do IPREM São Manuel. A informação clara e objetiva. Você está ouvindo Sociais, o programa que tudo informa. Todo dia é dia de promoção do Rochinha Burgues. E toda segunda-feira você compra dois dog burger ou dois baldo dog por apenas R$ 32,00. E você também pode escolher um de cada. É isso mesmo, dog burger ou baldo dog, dois de cada ou um de cada por R$ 32,00. Promoção todo dia é no Rochinha. Peça o seu lanche pelo telefone 3842-1011 ou pelo WhatsApp 99125-1939. Rochinha, Rochinha, qualidade sadia. Você conhece, você confia. Atenção, motorista categoria C, D e E. Vai renovar sua CNH e precisa de exame toxicológico? Faça no Laboratório Unilab. No Unilab, seus exames serão realizados por profissionais altamente qualificados e experientes. Laboratório Unilab. Há mais de 40 anos, o seu laboratório de análises clínicas em São Manuel. Avenida Irmã Sintra, 654, próximo à Unimed. Telefone WhatsApp 14-3841-2383. Em São Manuel, você pode contar com os serviços da Baceto Contabilidade, Imposto de Renda, Abertura e Encerramento de Empresas, Rotinas Departamento Pessoal, Escrita Fiscal, Regularização MEI e Empregador Doméstico. Baceto Contabilidade, Responsável Técnica, Fernanda Josepete Baceto, atendimento de segunda a sexta, das 8 às 12 horas e das 13 às 17 horas. Baceto Contabilidade, Rua Coronel Rodrigues Simões, 230, Centro de São Manuel, fone 3842-1696. A usina São Manuel processa mais de 4 milhões de toneladas de cana a cada safra. Na São Manuel, acreditamos que é possível fazer mais com menos. É saber que a inovação é um processo contínuo, que deve ser pensado e praticado todos os dias. Buscamos aperfeiçoar permanentemente um modelo de gestão transparente que visa reduzir os custos da empresa, aumentando a rentabilidade e o valor da organização. Só assim juntamos nossos objetivos, sermos uma empresa perene, rentável e cidadã. Que tal comer aquele bolinho de peixe? Ou ter aquele peixe que você gosta já empanado, prontinho para fritar? Melhor que isso é saber que além de ir na peixaria, você tem a opção de pedir pelo WhatsApp ou pelo telefone e receber em sua casa. Essas são algumas das vantagens dos Pescados Fernandes, a peixaria de São Manuel. E hoje, segunda-feira, não tem atendimento, mas a partir de amanhã até o domingo eles aguardam a sua visita. Pescados Fernandes, na Rua João Massarelli, pertinho da Escola Faraco. Disque 3841-5443 ou pelo WhatsApp 99132-3634. É só ligar e se ligar no melhor som da cidade. 1510. Clube. A frequência do sucesso. A frequência do sucesso. A frequência do sucesso. Voltamos a apresentar pela Rádio Clube de São Manuel, Sociais, o programa que tudo informa.
Agora são 11h45 aqui na cidade de São Manuel. 11h45. Mais alguma coisa do esporte, Juruba? Apenas para completar os resultados de ontem, da rodada de número 6 do Campeonato Brasileiro da Série A. Tivemos o... já falamos de Vasco da Gama e Santos, 1-0 para o Santos. Já falamos de Palmeiras, de Corinthians e São Paulo, 1-1. E falamos, não falamos de Atlético do Paraná, 3-2 para cima do Coritiba. Também o Grêmio ficou no 0-0 com o Fortaleza. O jogo foi lá no Rio Grande do Sul. A vitória do Goiás sobre o Botafogo, é que eu digo, time sem camisa não pode botar banca. Botafogo vinha botando uma banca danada. Nossa senhora, é capaz de ser campeão invicto. É. Já perdeu pro Goiás. E agora... Perdeu lá em casa? Ou... Não, perdeu lá em Goiás. Lá em Goiânia. Tá. Agora, só que tem uma coisa. Agora começa a derrocada. Pode escrever o que eu tô te falando. E o América Mineiro parece que já acendeu também a lanterna da segunda divisão. 4-0, acabou perdendo para o Cruzeiro lá no Estádio Independência. Nossa, classificação senhora, e tudo mais de Copa do Brasil, que amanhã nós teremos apenas uma partida Fluminense Flamengo, a gente fala amanhã, Caldeira. Vamos então agora para loterias da Caixa? Isso, vamos lá então. Vamos chamar o nosso companheiro Walter Salomão, que vai passar aqui pra gente os resultados das loterias da Caixa. Se você fez uma fezinha no final de semana, quer saber como é que foi, quem ganhou, quem não ganhou, a partir de agora, caneta e papel na mão, vamos conferir o resultado. Agora na Clube, o resultado das loterias. Confira com a Clube e boa sorte. Resultado das loterias. Tá aí, Salomão, bom dia! Alô, Caldeira, bom dia para você, bom dia para o Juruba e para os ouvintes da Rádio Clube de São Manuel nesta segunda-feira, 15 de maio do ano 2023. Uma semana com muita sorte, saúde e alegrias para todos vocês. No resultado das loterias da Caixa, os principais concursos que correram no final de semana. Temos aqui a Mega Sena, a Loto Fácil, a Quina e a Loteria Federal do Brasil. Vamos conferir juntos. Boa sorte para você. Mega Sena. Mega Sena, concurso 2592. Atenção, vamos marcar as dezenas. 15, 17, 28, 34, 35 e 51. Não tivemos ganhadores na Mega Sena. Já com 5 assentos, 26 ganhadores. Cada apostador vai receber R$ 80.203,83. Para o próximo concurso da Mega Sena, que corre na quarta-feira, a estimativa de prêmio é de R$ 10 milhões. Loto Fácil. Loto Fácil, concurso 2811. Atenção, vamos marcar as dezenas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 22, 23 e 25. Dois apostadores acertam na Loto Fácil. Um apostou pelo canal eletrônico e o outro é de Rio Verde, estado de Goiás. Cada um vai receber R$ 899.457,19. Com 14 assentos, 167 ganhadores. Prêmio de cada um, R$ 2.258,63. Quina! Quina, concurso 6.148. Vamos anotar na Clube as dezenas sorteadas. 27, 40, 46, 54 e 65. Não tivemos ganhadores na quina. A quadra saiu para 95 apostadores. Cada ganhador vai receber R$ 9.549,31. Para o próximo concurso da quina, estimativa de prêmio de R$ 20 milhões. Loteria Federal. Loteria Federal do Brasil, extração de número 5.764. Atenção, marque o quinto prêmio. 19.717. 19.717.
Bilhete vendido em Imbituba, Santa Catarina. Quarto prêmio, 36.827. 36.827. Bilhete vendido em Capão Bonito, Estado de São Paulo. Terceiro prêmio, 62.555. 62.555. Bilhete vendido em Ituverava, Estado de São Paulo. Segundo prêmio, 46.292. 46.292. Bilhete vendido em Taboão da Serra, Estado de São Paulo. E atenção para o primeiro prêmio da Loteria Federal do Brasil. 15.553. 15.553. Bilhete vendido em Guarulhos, Estado de São Paulo. Repetindo, 15553. 15.553. E você conferiu pela Clube o resultado das loterias da Caixa, que volta amanhã com outros resultados. Continue apostando e uma ótima sorte para você. Ok, Salomão, um abraço, meu amigo. Obrigado aí pela sua participação e amanhã você volta com mais resultados das loterias. Olha, Calione Caçamba, melhor opção para você que vai precisar de uma caçamba, seja na limpeza do terreno ou até mesmo no momento da obra. Calione é tradição, garante a oferta e tem caçambas a partir de R$ 80,00. Locação de caçamba, venda de terra, aluguel de caçamba, disque caçamba, areia, aluguel de betoneiras, adubo orgânico, cimento e pedras. Também agora com maquinário para fazer limpeza aí do seu terreno, tá bom? E faz demolição também. Calione Caçambas, tem o telefone 14-3841-2071, 14-3841-416881. Ou então celular 14-99-12-50-659. Ali na rua José Manuel Moro, com a rua Isidório Bertaglia, nos altos do bairro da Conquista, Juruba. Falamos também de Dog Boy Pet Shop. São Manuel e Ariópolis podem contar com a Dog Boy Pet Shop, onde você encontra tudo para o seu animal de estimação. As melhores rações do mercado, com os menores preços. Da Lesser, Special Dog, Golden e Premier. A Dog Boy oferece também serviço de banho e tosa, banhos a partir de R$ 35,00. E ainda com a venda de filhotes. Tem também medicamentos para animais e outros produtos, inclusive linha completa de aquarismo. Além disso, tem gaiolas, casinhas pet, coleiras, lindas botas. Anote aí os telefones da Dog Boy em São Manuel, 3842-2169. Lá em Areiópolis, 99849-6648. Eu quero mandar um grande abraço ao Orlando Primo Luciano, que está aí acompanhando a gente. Ô Luciano, aquele abraço para você. Muito obrigado aí pela audiência. De vez em quando a gente se encontra aí pela cidade de São Manuel também. E é claro, ele é um grande ouvinte, não perde um programa aqui da Rádio Clube de São Manuel. E hoje acompanhando pelo Facebook também aqui o nosso programa. Obrigado, viu, Orlando Primo Luciano. Olha, a Yumi Home, aqui em São Manuel, a maior loja de utilidades domésticas, de presente também, né? Tem tudo que você precisa para o seu dia a dia. Copo térmico, R$ 40,00. Bolsas a partir de R$ 30,00, né? Colares, pulseiras, a partir de R$ 10,00. Muito, mas muitas bijuterias mesmo. Relógio de pulso a partir de R$ 25,00. Na Yumi tem também aquela esponja mágica, essa super esponja que você só umedece com um pouquinho de água, ela tira toda aquela sujeira da panela de inox com uma facilidade imensa, minha amiga. Você realmente vai ficar aí, olha, enlouquecida de ver esse trabalho que essa esponja faz, tá? E mais ainda, ela tira a risco da parede. Né? Sabe a cerâmica que está suja? Você também vai impressionar como a esponja mágica limpa ela. Parcela tudo em 4 vezes, aberto de segunda
à sexta-feira, das 9 às 18 e também ao sábado, das 9 às 17h30. Fica ali na esquina da Rua Moraes Gordo com a Gomes de Faria e Umi Rami. Aí essa loja que tem um monte de utilidade doméstica. Falamos também em nome de Calçados Gesselina. Não fique fora da moda. Calçados Gesselina tem muitas novidades para você. Sapatilhas Azaleia estão em promoção. Tem a partir de R$50. A linha infantil está com muitas novidades e preço que ninguém faz igual. Na Gesselina é imbatível. Aliás, até quando vai ficar andando com aquele tênis velho, hein? Passe na Gesselina, lá tem tênis, sandálias, chinelos, sapato social e tudo mais para você das melhores marcas. Com certeza, é de ser produtos autênticos. Tem produtos da Pampili, Klein, Pé com Pé, Olímpicos. Para ficar bem fácil de você ter o seu calçado novo, a Gesselina ainda parcela nos cartões. Atenção, mulheres, como é que está aquele chinelo? Sua rasteirinha, tudo bem? Não, tudo isso e muito mais está aguardando por você na Gesselina Calçados. Aproveite e dê uma olhada nos tamancos, sapatos, sapatilhas e em toda a coleção de inverno. E a nossa amiga sabe que na Gesselina tem as melhores marcas, Piccadilly, Dakota, Coach, Azaleia. Atenção, tênis a partir de R$ 72,00. Gesselina Calçados, Rua Batista Martins, 238. E tem estacionamento próprio. Não precisa pagar zona azul em frente à loja. Você coloca o carro e pode ficar à vontade. Bom, eu quero falar também sobre o posto Eldorado, hein? O posto Eldorado fica ali na Avenida Irmão Aldo Marini, 201. Aberto das 6 até as 22 horas todos os dias. O Eldorado trabalha com produtos da Petrobras certificados, gasolina, álcool, diesel e uma completa variedade de filtros de combustível, de ar, lubrificantes, todos trocados ali mesmo por uma equipe treinada e preparada, tá bom? Digo ainda para você que tem a loja da conveniência lá no Alto Posto Eldorado, oferece produtos e bebidas de qualidade, dando maior conforto na hora de cuidar do seu carro, além de ser e você poder ter um happy hour, né? Para aqueles que gostam, na verdade, bater um papo com os amigos, uma coisa ou outra, vá à tarde lá que, na verdade, você tem na conveniência lanches, salgados e também agora o Carlão e a Mara estão fazendo espetinho à tarde. Então, nada que eu tomar aquela cerveja gelada, né, Juruba? Quem? E ao mesmo tempo, então, você também saborear coisas gostosas, que é o espetinho do meu amigo Carlão e da Mara. Telefone 3842-2166 é o telefone do Eldorado. Ligue lá, agende para trocar o óleo do seu carro, trocar o filtro, e tenho certeza que você vai ser muito bem atendido, você vai sair super feliz de lá. Agora são 11 horas e 58 minutos. Juruba, deixa eu só falar aqui, porque daqui a pouquinho a gente vai com mais, nós temos ainda mais comercial, mais um bloco de comercial, e dia 20, né? Nós teremos dia 20, pela igreja Gepan aqui de São Manuel, ela vai realizar um almoço delicioso, será sábado, dia 20 de maio, com cardápio espetacular. E o melhor será entregue na sua casa por apenas R$ 22,00, para entregar na sua casa se você quiser, tá bom? Então, gente, olha, você pode receber nesse cardápio nhoque, arroz, sobrecoxa assada, maionese, salada de repolho. Inclusive a salada de repolho, o pessoal fala, mas ele vai cozinhar. Não, ele vem num potinho separado, já para não ter esse problema do repolho cozinhar com o calor da comida, tá bom? Então, a melhor comida na sua casa vai ser no dia 20/5 e você pode fazer as encomendas agora com a Camila. Ligue agora, gente, para depois sábado não ter que sair correndo e ficar ligando de última hora, tá bom? É o 14-991-27-7698. Esse é o telefone da Camila para você fazer a encomenda desse nhoque que vai acontecer no próximo sábado aqui na cidade de São Manuel. E, é claro, Marmitex vai entregar aí na sua casa. Juruba, alguma coisa mais aí?
Não, apenas lembrando que todos os domingos, lá na ACC Fest, tragam as crianças para um dia só de brincadeira. Pula-pula, piscina de bolinha, tobogã, oficinas para pintar desenhos, algodão doce, pipoca, tudo isso por apenas R$10 por criança. Será, acontece todos os domingos. Para maiores informações, ligue no 99191-4681. ACC, todo mundo sabe onde fica, em frente ao Jardim Municipal. Tá certo, agora são 12:01 aqui na cidade de São Manuel. Vamos aí para mais um bloco de comercial, né? Temos que faturar, se não faturar o programa não vai no ar, não é verdade, Juluba? Então vamos faturar um pouquinho, daqui a pouquinho a gente já volta com notícias de São Manuel e também de toda a nossa região. O que acontece na cidade e na região você fica sabendo aqui. Sociais, o programa que tudo informa. Oferecimento. Calhoni Caçambas. Tem caçambas e aluguel de equipamentos para sua obra. Disque 3841-2071. Big Power. A sua nova fábrica de produtos de limpeza em São Manuel. Disque Produtos 3842-3333. Dog Boy Pet Shop. Onde tem tudo para o seu pet e itens de aquarismo. A Dog Boy está em São Manuel e também em Areópolis. Posto Eldorado. Tem a qualidade Petrobras. O melhor lugar para o seu happy hour. E Gesselina Calçada. A sua loja de calçados do bebê ao adulto e sempre com a qualidade garantida e os menores preços. Tubo Fibra Pratanet. Turbine sua conexão agora mesmo. Só a Pratanet tem os melhores planos para você. 800 mega por apenas R$129,90 ao mês. 600 mega por apenas R$99,90 ao mês. Com roteador incluso e sem taxa de instalação. E mais, indique um amigo e ganhe um mês grátis. Não contrate outra internet. Vem pra Pratanet. Entre em contato e garanta hoje mesmo. 14-3812-5100 ou acesse www.prata.net. Precisou de areia, pedras ou o que para sua obra? No Calhoni Caçambas tem. E o melhor, também tem pedra, areia e tudo que você precisar ensacado em pequenas quantidades. Calhoni Caçambas também aluga betoneiras, faz terraplanagem e entrega as caçambas com preço que cabe no seu bolso e rapidinho. A Calhoni Caçambas comunica que também tem diversas máquinas para a realização de vários serviços, inclusive fazendo limpeza de terrenos e também faz demolições. Calhoni Caçambas, Rua José Manuel Moro, 511, no Alto da Conquista. Telefones 3841-2071 ou 3841-6881. Lar Anália Franco, uma história de responsabilidade social. Conheça o Banco de Alimentos Vó Leonor Bressanin, mais um projeto do nosso lar. O objetivo dessa iniciativa consiste em coletar produtos que perderam seu valor comercial, porém preservam seu valor nutricional, contribuindo assim diretamente no combate ao desperdício de alimentos. São mais de 82 toneladas de alimentos doados gratuitamente todos os anos para entidades, famílias e pessoas em vulnerabilidade social. Lar Anália Franco. Aqui, o amor ao próximo está sempre presente. A Clínica Breve Prever atende diversas especialidades médicas e odontológicas com valores acessíveis. Para associados Prever, os valores são ainda mais acessíveis e com direito a retorno. Agende hoje mesmo a sua consulta. Aceitamos cartões de crédito e Solucard. Clínica Breve Botucatu é Sistema Prever. Avenida Santana, 525. Telefone 14-3440-1800. E WhatsApp 99171-9355. Diretor Técnico Dr. Flávio Fernandes, CRMSP 104849. Doutora Jaqueline Polo, CROSP 67856. Evoluindo junto com o tempo e informando gerações. Sociais, ontem, hoje e amanhã. O programa que tudo informa.
No Lorenzão Supermercado, as melhores ofertas. Confira os melhores preços. Contra filé no X, R$ 44,90. No Clube com Desconto, R$ 42,90. Asa de frango, R$ 16,99. No Clube com Desconto, R$ 15,99. Linguiça Suinco, R$ 15,99. No Clube com Desconto, R$ 14,99. Leite em pó Ninho, R$ 19,99. No Clube com Desconto, R$ 17,99. Café Tesouro, R$ 17,99. No Clube com Desconto, R$ 16,99. Aproveite essas e outras ofertas no Lourenção Supermercado. Aguardando você e sua família na Vila Industrial. O Mercadão é meu estilo, precisei nem pesquisar. Pus os óculos, fiz carão, mandei fazer, eu vou levar. Aí eu vi vantagem. É super show, variedade, armação de qualidade. Em São Manuel, na Rua Moraes Gordo, 174. Telefone WhatsApp 996003113. Mercadão dos Óculos, aqui você vê vantagem. Eu só tomo Café Grava, porque é muito mais gostoso. Eu só tomo Café Grava, porque é mais saboroso. Eu só tomo Café Grava, o café que é da família. Eu só tomo Café Grava. Café Grava, grãos selecionados garantindo melhor aroma e sabor. Café Grava, muito mais gostoso. Eu só tomo Café Grava, de sabor. Maravilha. Especial como as coisas boas da vida. Atenção para as promoções de Augusto Presentes e Variedades. Manta de casal, uma por R$ 34,99 ou duas por R$ 59,99. Umidificador de lâmpada, R$ 39,99. Fone de concha, R$ 34,99. Game retrô, 10 mil jogos, R$ 249,99. Boleira de vidro por R$ 34,99. Mini liquidificador, R$ 59,99. Coração de pelúcia Love, 2 por R$ 19,99. Caneca Dia das Mães, decotada com chocolate, R$ 29,99. Caixa térmica, a partir de R$ 89,99. Essas e muitas outras promoções você encontra em Augusto Presentes e Variedades. Rua Gomes e Faria, 250. Telefone 991184856. Rádio Clube de São Manuel, com a melhor programação. Voltamos a apresentar pela Rádio Clube de São Manuel, Sociais, o programa que tudo informa. Agora são 12 horas e 8 aqui pela cidade de São Manuel. Voltamos então com o nosso programa Sociais. Olha, gente, amanhã, dia 16, nós teremos uma audiência pública da saúde. É muito importante você, minha amiga, você, meu amigo, participar. Inclusive, através da Diretoria Municipal de Saúde, está tornando a pública e convidando a população em geral para participar dessa audiência pública que será realizada no dia 16 de maio, amanhã, a partir das 19 horas, lá no prédio da Câmara Municipal de São Manuel, na rua Dr. Júlio de Faria, 448. Ali serão debatidas e apresentadas ações executadas nesse terceiro quadrimestre de 2022, de acordo com a resolução do Conselho Nacional de Saúde 459, de 10 de outubro de 2012. Mas é uma prestação de contas, tá, do ano passado, do ano 2022, e essa audiência pública, ela é aberta, né, Juruba? A participação de toda a população de São Manuel, que poderá fazer perguntas, esclarecer dúvidas e até mesmo dar sugestões durante o evento na área da saúde. Então é importante a população participar, sabe por quê? Porque depois não adianta ficar falando mal uma coisa ou outra se você não participa diretamente a hora que você tem a oportunidade de dar a sua sugestão, não é verdade? É, se bem que muitas dessas audiências, Caldeira, são de cunho simplesmente explicativo. Porque, você sabe, o horário é totalmente impróprio, porque quem está trabalhando não tem a mínima condição, porque é realizado à tarde. Às 19h. Ah, vai ser às 19h? Isso. Bom, essa vez então vai mudou, ser de noite. Porque normalmente sempre eles fazem às 14h, às 15h, eles realizam. Mas eu participei de muitas delas fazendo cobertura pela rádio anterior, mas eu falo para você que é mais uma explicação técnica do que propriamente é uma audiência.
é uma explicação técnica, porque quem vai falar são aqueles responsáveis pelo que gastou, pelo que comprou e tal, mas muitas pessoas nem sabem o que vai acontecer. Lembrando também, Caldeira, que hoje, dia 15 de maio, a partir de hoje, passa a ficar aberta a vacinação da influenza para todos, crianças a partir de 6 meses até 100 anos. Então, está aberto para todo mundo a partir de hoje. Ou 100 anos ou mais. Eu não sei como que vai fazer o escalonamento, a escala, como que vai fazer, se é por ordem, não sei como que vai ser. Porque às vezes não vai abrir para todo mundo no geral a vacina da gripe. Mas eu acho que até deve, pode ser até que aconteça. Acontece. Porque está sendo, a procura está sendo baixíssima. É isso que eu ia falar. Então, se está sendo baixíssima a procura, cara, o que vai acontecer? Simplesmente vai abrir para toda a população. Agora, pode ser que eles façam por ordem cronológica de idade, sei lá, dos 50 aos 40, dos 40 aos 30 e assim por diante. Mas eu acredito que em São Paulo, não. São Paulo já abriu hoje a partir de 6 meses para cima. Todos os postos de saúde de São Paulo estão abertos. Agora, para nós, a gente não recebeu ainda como é que vai ser feito aqui em São Manuel. Mas eu acredito que vai ser a mesma coisa que São Paulo, porque isso aí é uma coisa que todo mundo precisa tomar. A gente sabe que muita gente não toma, mas paciência, cada um cuida de si. Então, porque veja só, inclusive a enfermeira Vanessa, né, a Nise, né, ela que é responsável pela distribuição, né, recebimento, distribuição também das vacinas, falou com a gente ao vivo, né, na última sexta-feira, e disse que realmente a procura é muito pouco. Inclusive, Juruba, sexta-feira, dia 12, ali o CS2, através da técnica de enfermagem, a Gislaine, ela realizou também um atendimento a domicílio. Mas veja só 11 pacientes... Só 11, tem muito mais. Você acha que pessoas acamadas aqui no centro da cidade, só 11? Tem muito mais. Muito mais. Então, é que muita gente não quer tomar. Então, esses 11 pacientes, foi feita a aplicação da dose da vacina Pneumo 23, influenza, e também o reforço da bivalente contra a Covid-19. Ao total, foram realizadas 18 doses, sendo dessas 3 doses de vacina Pneumo e também 10 doses de imunizante contra a influenza e 5 doses contra a Covid. As solicitações para vacinação em casa podem ainda continuar sendo feitas em todos os postos de saúde, tá bom? Você que tem um paciente acamado na sua casa, um parente acamado, você pode procurar o CS2, quem mora aqui no centro, lá na Coab, mesma coisa, procure o posto de saúde da Coab e assim por diante. Você mora na vila, vê o posto de saúde mais perto, não é verdade? E você vai poder, então, agendar e a enfermeira vai lá diretamente aplicar essa vacina. Você não precisa levar a pessoa no posto de saúde, né? Geralmente quem está acamado, tem dores, uma coisa ou outra, não vai poder ficar se movimentando para lá e para cá. Bom, nós tivemos também, foi na sexta-feira que nós tivemos aqui a presença do Sganzella? Sganzella, engenheiro Sganzella? Exatamente. E nós recebemos aqui, Luz de São Manuel, um comunicado que diz o seguinte: o município de São Manuel, por meio da concessionária de iluminação pública Luz de São Manuel, está promovendo o cadastro dos pontos de iluminação pública em todo o território municipal. Os cadastradores estão percorrendo todas as vias municipais, coletando os dados e imagens dos pontos de iluminação pública. Os cadastradores não devem entrar em qualquer hipótese em nenhuma residência ocupados por particulares, sejam eles residência ou instalações empresariais ou qualquer espaço privado. Estão identificados a serviço da concessionária Luz de São Manuel. Qualquer dúvida a respeito deve entrar em contato com o engenheiro Marcelo Sganzella pelo telefone 14-3841-2966 ou então 99195-9777. É só lembrando, Caldeira, que, claro, a gente conversou com o Marcelo, tal, ele falou com a gente, tudo, fez esclarecimento, o que está acontecendo, porque tem que fotografar o poste.
obrigatoriamente tem que fotografar o poste. Por exemplo, na minha casa, claro que não vai, como o poste é do lado oposto, e o lado oposto é o instituto e tem um muro, não vai aparecer. Agora, se por exemplo ele tiver que fotografar o poste e ele estiver em frente à sua residência, vai aparecer uma parte, ou não, uma parte lateral da sua residência, vai aparecer na foto. Mas essa foto é de cunho única e exclusivamente para cadastro da empresa. Tem nada a ver uma coisa com outra. Porque tem pessoas que estão achando estranho a pessoa chegar e tirar foto e às vezes sair. Claro que está de frente com a sua residência, mas se o poste está de frente com a sua residência, tem que aparecer. Não vai ter como. Então, as pessoas, se você tiver alguma dúvida, peça esclarecimentos. Não custa nada ir lá conversar numa boa, tal. Não precisa ser, às vezes, rústico, bruto, com estupidez também, não. Então, vai lá e conversa numa boa, que acaba se acertando. Tudo, porque não tem como, não tem como. Ele vai fotografar o poste, vai aparecer. Às vezes aparece o portão de sua casa, a grade, às vezes aparece o telhado, não tem como. Então, já está esclarecido, o Marcelo esclareceu bonitinho. Se você tiver dúvida, entre em contato com a empresa, entre em contato com a prefeitura, entre em contato com o escritório do Marcelo, que não vai ter problema nenhum. Porque isso daí tem que fazer, não tem como se fugir, sim, né, Claudirão? É verdade. Aliás, você falou tudo, né, Juruba? Você sabe que é conversando que se entende. Claro. Não adianta a pessoa querer ir lá já terá satisfação. Né? Não adianta. É conversando que se entende. Bom, tem mais uma aqui de São Manuel, que a Diretoria Municipal de Cultura, né, está realizando um mapeamento cultural do município para a elaboração de projetos culturais adequados a demandas locais e assim aumentar as chances de aprovação de arrecadação de recursos para o município. Esse mapeamento tem como objetivo identificar, conhecer os artistas, trabalhadores da cultura do nosso município, bem como atividades e necessidades deles também. A partir das informações coletadas, a diretoria poderá elaborar políticas públicas mais efetivas que atendam às demandas dos artistas e trabalhadores culturais, além, é claro, de promover e aprimorar a gestão dos recursos destinados especialmente à Diretoria de Cultura. É bom isso aí? Não, é bom. Já aconteceu algumas vezes de chegarem recursos lá da Secretaria de Cultura do Estado de São Paulo. Antigamente vinha pela lei Billy Blanco, não sei se ainda está em atividade a lei Billy Blanco, o projeto Rouanet, eu sei que tinha parado, tinha acabado. Depois houveram alguns problemas seríssimos aí, de pessoas que queriam se aproveitar do projeto Rouanet, pessoas que não tinham nada a ver e que não... aproveitadores, a gente sabe o que aconteceu, não em São Manuel, estou dizendo no Brasil. Os aproveitadores têm tudo quanto é lugar. Então, estão sempre de plantão. Estão sempre de plantão. Agora, veja bem, em São Manuel nós temos vários e diversos artistas, muitos artistas que vivem da cultura e que trabalham em prol da cultura. Então, esses artistas, realmente, eles necessitam. Então, é muito bom que se faça um cadastramento para, na hora que chegar o recurso, mas, claro, vai enviar para São Paulo, de repente eles enviam o dinheiro para cá, para dividir para quem presta esse serviço, porque temos realmente muitos artistas e pessoas honestas e idôneas que vivem desse trabalho. Agora, o que não pode é você chegar e dar dinheiro, porque às vezes é seu amigo, porque às vezes é um parente, porque isso aí acontece muitas vezes em alguns lugares, viu, Caldeira? Sim. Você sabe que acontece. Acontece. Não, espero que, seu Manuel, não aconteça isso. E tenho quase que certeza que não acontece. Mas a distribuição sendo feita bonitinha, direitinha, como tem que ser feita, eu acho que mais do que normal. Porque os artistas realmente têm que ser valorizados. Porque praticamente São Manuel não tem, na minha opinião, não tem valorizado muito seus artistas. E temos muita gente boa aí que pode fazer muito mais em prol da cultura e de outros segmentos. Mas para isso tem que ter recurso. Então, faça o cadastro, se você é artista, vai lá, faça o cadastro, porque isso aí vai valorizar principalmente você que vive disso.
É, procura a diretoria de cultura, fala com o Arnaldo, não é verdade? Ele já vai realmente passar para você tudo o que precisa para fazer o cadastro. Você vai ter apoio, é isso que é importante, que tem muitos artistas plásticos em São Manuel que já fazem parte da diretoria e outros são desconhecidos e fazem trabalhos lindos e maravilhosos que poderiam também ser expostos para a venda, não é verdade? É, exposição também fora da cidade, para mostrar o que São Manuel tem. Já temos bastante pessoas aí do artesanato e realmente é muito importante isso tudo para a nossa cidade. Agora são 12 horas e 20 minutos. Juruba, nós teremos aí um show de prêmio, não é verdade? Que vai ser realizado em favor do pessoal da oncologia lá da Unesp. Eu gostaria que você falasse com a gente, que é muito importante. Vai ser no mês de julho o sorteio, mas ao mesmo tempo você pode já começar a comprar aí a sua cartela, não é verdade? Para que possa concorrer a isso. É, trata-se de solidariedade premiada. Ajude a oncologia do Hospital das Clínicas de Botucatu e concorra a um Renault Kwid 0 quilômetros. O valor do convitinho, R$20. Então, inclusive você pode adquirir aqui na Rádio Clube, porque a Rádio Clube está fazendo uma parceria com a Unesp, lá de Botucatu, para vender os números, para que você possa concorrer. Apenas R$20 não vai fazer diferença para você, mas para quem está fazendo isso, vai fazer muito. Porque a gente sabe, Caldeira, que a Unesp de Botucatu, é claro que a maior frequência são as pessoas que moram em Botucatu. Mas a segunda cidade que mais tem pessoas que precisam e são atendidas é São Manuel. Então, nada mais justo do que nós colaborarmos e com apenas R$20 você adquire um número e no dia 29 de julho, certo? Você vai concorrer a esse carro. Esse carro, alguns empresários, eu não sei se de São Manuel também, de Botucatu, eles se reuniram e compraram esse carro. Então, doado para a Unesp. Então, a Unesp, o que ela vai fazer? Claro que você fazendo um sorteio, você vai arrecadar muito mais. Porque o que eles precisam fazer? Eles vão levantar mais um prédio para atendimento exclusivo da oncologia. Exclusivo. Vai ser um prédio exclusivo. Não vai ser para outra coisa, a não ser para a oncologia. E você sabe que hoje a oncologia, o câncer está disparado em tudo quanto é cidade. Você sabe que existe mesmo. É uma doença silenciosa, mortal, terrível. Então, você tem que tomar muito cuidado. Então, tendo um prédio novo, vai muito mais gente vai poder ser atendido. Então, eu acho muito importante. Olha, se você quiser, você pode fazer um contato aqui com a rádio, no 3841-2555, e você pode vir aqui e adquirir. Eu até acredito que teremos alguns outros pontos de venda. Porque o Thiago está vendo se consegue colocar em mais alguns lugares. Sim. A venda né, dos números. Então, mas se você quiser vir aqui na rádio, é facinho. Todo mundo sabe onde fica o tênis clube. Ex-tênis clube, o prédio está aqui ainda. O ginásio está aqui, está tudo aqui ainda. A rádio fica na esquina. É super fácil. Você vem, adquire sua cartelinha, e você vai concorrer no dia 29 do mês de julho. Super importante, viu, Juruba? Realmente, a gente convoca toda a população de São Manuel, você que tem condições, ou você que possa, né, colaborar com a oncologia, que é, para quem não sabe, é o câncer, né? É onde faz o tratamento de câncer, que é a oncologia lá da Unesp de Botucatu. Compra essa cartela, deve ser sorteado pela Loteria Federal, cada cartela Dia 29, é um sábado. Toda cartela tem um número, você entendeu? A milhar, e é claro, você vai participar no dia 29/7, né? É um sábado, de 7 é mês de julho, né, Juruba? É o mês de junho, julho. Acho que tem que levantar aí, porque nós estamos vendo o mês de junho. Aí embaixo no canto deve estar aí, dia 29. 29 de julho, que dia que é? Sábado. Então tá aí, já tá confirmado também. A gente
mata cobra e mostra o pau, não é verdade? É essa, né? Exato. Então, dia 29 de julho é um sábado e nós estaremos sim participando, comprando a cartela pela Loteria Federal. Você pode ganhar um carro zero quilômetro e ajudar o serviço de oncologia lá da Unesp de Botucatu. E se você quiser maiores informações também, você liga aqui no 3841-2555 ou então você liga no 3811-6069. É o telefone lá da Unesp, da Unesp. Bom, Juruba, começamos o programa com 20 graus, agora já está 22 graus aqui na cidade de São Manuel. São 12h30 quase, e eu acredito que lá pelas 14 horas chegaremos nos 24. E aí não vai passar disso não. Tá certo, daqui a pouquinho a gente vai retornar com as notícias da nossa região. Então não saia daí, vamos saber o que aconteceu nesse último final de semana com as notícias da região ou algumas que aparecerem aqui da nossa cidade depois do comercial, tá bom? Pelo telefone, do seu celular ou pelo seu computador, você participa do programa Sociais. Sociais evoluindo com você. Oferecimento. Calhoni Caçambas. Tem caçambas e aluguel de equipamentos para sua obra. Disque 3841-2071. Big Power. A sua nova fábrica de produtos de limpeza em São Manuel. Disque Produtos 3842-3333. Dog Boy Pet Shop. Onde tem tudo para o seu pet e itens de aquarismo. A Dog Boy está em São Manuel e também em Areópolis. Posto Eldorado. Tem a qualidade Petrobras. O melhor lugar para o seu happy hour. E Gesselina Calçada. A sua loja de calçados do bebê ao adulto e sempre com a qualidade garantida e os menores preços. Sempre com você e em breve em 88,7 FM. Ih, esqueci de ligar o pisca-alerta. Não precisa disso. Você tem 10 minutos de tolerância. Tenho mesmo, mas para valer, o pisca precisa estar ligado. E se eu esquecer, tenho até 3 dias para pagar o TPU de R$18, se não vira multa. Pelo sim ou pelo não, procure a informação. Evite multas. A Smart Zona Azul tira todas as suas dúvidas pelo telefone ou pelo WhatsApp. Já salve na sua agenda. 99112-6063. Smart Zona Azul, democratizando estacionamento na região central de São Manuel. A Yumi Home em São Manuel é uma super loja e tem tudo em utilidades domésticas e presentes em geral. Bijuterias, pulseiras, colar, cachecol, toucas, luvas, garrafas de café, artigos de plástico e muitas novidades que você precisa para sua casa. A Yumi Home parcela suas compras em até 4 vezes. Vá conhecer a Yumi Home. Com certeza você vai encontrar algo que procura. Yumi Home, na rua Moraes Gordo, esquina com a Gomes e Faria, no centro de São Manuel. E aí, tá sem tempo de ir no mercado? Então o Jaú Serve vai por você! Chegou o delivery Jaú Serve. Com ele você faz suas compras de onde estiver e o Jaú Serve entrega no horário combinado. Ou se preferir, pode retirar com hora marcada. Do pãozinho à cerveja, do congelado ao orgânico, da batata ao sabão em pó. Tudo que você precisa tem no delivery Jaú Serve. Experimente agora mesmo! jauserve.com.br. Delivery Jaú Serve. Clicou, pediu, recebeu. Seus pés merecem conforto e o conforto que cabe no seu bolso está em Calçados Gesselina. Confira as novidades em tênis a partir de R$49,90. As melhores marcas com modelos originais estão em Calçados Gesselina. Tem da Pampilli, Clean, Pé com Pé, Olímpicos e ainda tem sandálias, chinelos e sapatos sociais. Calçados Gesselina. Parcela suas compras no cartão e o melhor, tem estacionamento próprio. Você para em frente à loja e não paga a Zona Azul. Calçados Gesselina, na Batista Martins, 230. Se o seu sorriso te incomoda, busque a solução, invista em você e na sua qualidade de vida. Pare de ter vergonha do seu sorriso, procure já a Questodonto para realizar o seu implante, que vai devolver conforto e confiança em todos os momentos. Além disso, os implantes dentários também são a melhor forma de substituir a perda do seu dente natural. Tenha mais qualidade de vida. Conte com a Questodonto para cuidar, transformar e realizar o seu sonho. Em São Manuel, na rua Epitácio Pessoa, esquina com o cartão.
laboratório. Telefone 3842-3685 ou 99608-3685 para WhatsApp. Tudo o que você precisa saber você encontra em um único lugar. Sociais, o programa que tudo informa. Promoções na Drogaria Total Popular. Bepantol Baby, R$13,90. Sabonete líquido granado, bebê tradicional, R$21,39. Toalhas umedecidas, bebê fofinho prêmio, R$11,90. Xarope Vick expectorante, R$26,90. Benegripe 12 comprimidos, R$16,90. Aproveite os melhores preços em medicamentos na Drogaria Total Popular. Rua 15 de Novembro, no centro de São Manuel. Telefone 3841-2202. O Laboratório São Manuel comunica que está atendendo de segunda a sexta, das 6h30 às 17 horas e aos sábados, das 7 às 11 horas, somente na unidade do centro de São Manuel. Na hora de fazer seus exames, procure o Laboratório de Análises Clínicas São Manuel, que garante a qualidade e a eficiência de seu atendimento. Equipamentos computadorizados e de última geração. Laboratório São Manuel, na Avenida Irmã Sintra, em frente à Escola Augusto Reis. Rádio Clube. Rádio Clube tem tudo. Voltamos a apresentar pela Rádio Clube de São Manuel. Sociais, o programa que tudo informa. Agora são 12 horas e 31 minutos, 12h31 aqui pela cidade de São Manuel. Estamos voltando com o nosso programa Sociais, hoje dia 15 de maio de 2023. Bom, está chegando uma notícia de ontem à noite, ali da cidade de Botucatu, né? Foi no início da noitinha de ontem, dia 14, um caso de embriaguez ao volante. O fato ocorreu na rodovia Gastão da Alfarra. Segundo informações, o boletim de ocorrência da Polícia Civil, o motorista de 36 anos recebeu sinal de parada de uma equipe policial. Mas segundo o boletim de ocorrência, ele não atendeu a solicitação dos policiais e tentou fugir em alta velocidade. Ainda segundo o boletim de ocorrência, a equipe da Polícia Rodoviária saiu no encalço do veículo, um Fiat Uno, sendo que seu condutor, em alta velocidade, colocou outros motoristas e pedestres em risco com a direção perigosa que estava praticando. O veículo só parou no bairro Maria Luísa, depois que a equipe policial realizou disparo de arma de fogo contra os pneus. Ao ser abordado, os policiais notaram que o homem estava totalmente embriagado, conforme o boletim de ocorrência. O motorista foi levado para o plantão policial, onde ficou à disposição da justiça. Que coisa, Jurubá. Vai, enche o caneco, pezinho redondo, vai dirigir. Quer dizer, total irresponsabilidade. Sabe que não pode beber e dirigir, o cara faz questão. Agora, depois acontece um acidente, é que sabe qual é o problema, Caldeira? Que as leis nossas são muito fracas. Muito, fraquíssimas, né? Fraquíssimas. Nesse caso, né? Então, nesse caso, por exemplo, teria que ser muito mais rigidez. Prendeu, pegou, cara, tem que... Existe, se está no Código Penal que pegar embriagado dá cadeia, mas não deveria ter aquela famosa... né? Você paga fiança, né? Você paga a fiança e sai. Eu acho que devia ser, não tem fiança nenhuma, não. Pegou bêbado, pode até não ter acontecido nada, mas e o risco? Sim. Porque quem dirige embriagado corre um seríssimo risco de matar, atropelar ou matar alguém. E ele estava fugindo da polícia. Não, esse não, que é fugindo o problema da polícia, ainda, né? Claro, tava ele cometeu dois erros. Porque se ele fica numa boa, quietinho, tinha problema nenhum. Né? Sim, sim. Vai, podia máximo levar uma multa, a apreensão da carteira. Vai tomar, né? A multa. A multa é de R$2.900, quase R$3.000. Não vai poder sair com o carro. E numa dessas vezes o cara nem documento tem, nem é habilitado. Pode ser também, que seja esse caso, por isso que ele fugiu da polícia. E a gente vê muito. Mas não deve, jamais. Não, jamais. Gente? Olha, se você estiver com o documento do carro vencido, se tiver com a sua CNH vencida, ou não tem CNH, chegou num bloqueio policial. O que acontece? Não fuja.
pare, o cara explica, aconteceu isso, eu não pude fazer, ou eu não tenho carta de motorista, uma coisa ou outra. Tudo bem, você vai ser penalizado com alguma coisa, mas ao mesmo tempo, fugir não vai resolver nada. Vê o caso desse homem ontem, a polícia atirou no pneu, porque a polícia são autoridades responsáveis, entendeu? Então, ele jamais ia atirar diretamente no condutor, mas ele teve que atirar no pneu, porque podia ser um bandido fugindo, não é verdade? Podia ser um ladrão, uma coisa ou outra. Então, ele atirou no pneu para poder parar e conversar. Veja só que perigo, não é verdade, Juruba? Que ele fez tanto com os motoristas, as pessoas que estavam andando na rua, atravessando avenidas e uma coisa ou outra. Poderia ter atropelado, matado mais pessoas, né? E, é claro, ele também poderia ter sido morto pela polícia. Sim, e nós tivemos também aqui na região, não me lembro do lugar, deve achar por aí, Caldeira. O cidadão também vinha vindo com uma caminhonete, de repente, sinal para a polícia pedir que parasse. Ele empreendeu fuga. Vou falar agora para você. Então vamos ler. Então, isso aí aconteceu, a polícia rodoviária, ela registrou sábado, né? Sábado. Foi sábado, dia 13. É um caso de tráfico de drogas ali na rodovia Castelo Branco, SP-280. O fato ocorreu no estacionamento de um posto de combustível de grande circulação ali no município de Pardinho. E segundo o boletim de ocorrência da Polícia Civil, 3 paraguaios foram detidos pela polícia rodoviária. Foi encontrada a quantia de 64 quilos de cocaína no tanque de combustível de um carro da GMS-10. Mas esse caso é outro caso. É outro caso. Sim. Esse daí foi ali no posto de gasolina, né, no município de Pardinho. Mas deve estar o outro aí também, que o cidadão fugindo, acho que pela Marechal Rondão, ele acabou capotando a caminhonete, só que o dele, o prejuízo foi maior, viu? Além do estrago na caminhonete, 800 quilos de maconha. Nossa senhora, bastante, hein? Esse que você falou, esses 3 paraguaios, 60 é maior. Agora também tem uma coisa, 60 quilos de cocaína vale muito mais do que 800 quilos de maconha. Se for pasta de cocaína pura, vale muito mais, viu, Cadê? Vale mais do que a S10 ou não? Eu acho que vale mais. Vale muito mais, não, Jorobo? Porque o pessoal, para carregar numa S10 e para ser preso, é apreendido a caminhonete agora, vai ser difícil pegar de volta só. Não. Você tem o dono, o proprietário, mas ele vai ter que também provar por que que estava na mão dos paraguaios, não é verdade? Então, é assim mesmo a coisa. Tem tudo isso daí. Mas a pessoa não tem jeito. A polícia pega alguns, porque o que passa, é impressionante essa rota que passa pela Castelo Branco, pela Marechal Rondão, pela Raposo Tavares, é impressionante essa rota, ou então a Transbrasiliana, é impressionante o que passa de... A Transbrasiliana vem da onde? Eu juro, vem a ali de Transbrasiliana, ela corta praticamente quase que o estado de São Paulo inteiro. Ela começa lá perto do Paraná, aí ela vem, passa por várias cidades, passa por Lins, Ourinhos, e continua. Também, ali, porque... Ourinhos, passa Ourinhos, vai para José Bonifácio e vai. É enorme. Sim. É a 153, se não me falha a memória, a Transbrasiliana. Ela é enorme. Então, é uma rota que os caras fazem, mas existe uma fiscalização enorme por parte da Polícia Rodoviária nessa rodovia, porque tem um movimento enorme. Sim. Então. Mas tem também, agora, de vez em quando pega alguém, mas a maioria passa batido. Porque senão não teríamos tanta droga. Ontem, inclusive, eu estava acompanhando pela televisão, dois jovens se sentiram mal no banheiro de uma escola porque eles estavam se drogando com a tal de K2. Nossa, um teve que ser internado em estado grave. Isso é um veneno, isso aí. E o outro, ainda acho que não tinha ingerido tanta, mas... Você vê, não é em São Manuel que aconteceu isso, mas era num banheiro de uma escola. Um tinha 16 anos, outro tinha 15. Então, usando essa droga, que essa daí mata mesmo. Essa mata, rapidinho. Mata mais depressa. Todas elas matam, mas só que essa cara tem K2, K3, K9, tem um monte de coisa. Então, quer dizer, o que, que é isso? Porque tem essa diferença de K2, K3, K9. É o seguinte, gente, são drogas feitas com papelão,
colocado mais algum tipo de combustível, gasolina, eles usam de tudo, benzina, eles usam tudo. Então, quer dizer, cada tipo, quando é de papelão, é um Tardicá, que eu não sei também se é o K9, que é o papelão, quando é papel, não sei do que é lá, é outro nome. Então, quer dizer, isso é, inclusive, o Jurubá, anestesia para cavalo, se coloca no meio também. Veja só, a pessoa vai aspirar uma quantidade grande, né, desse anestesia de cavalo, uma coisa ou outra, e pode matar de uma hora para outra, né? E vai acontecer. Fica paralisado, né? A pessoa fica paralisada. Infelizmente, Juba, sabe que quem quer usar uma coisa ou outra são jovens. Sim. Que não tem experiência de vida e qualquer três conversas, não é verdade, de uma pessoa estranha, eles acabam caindo. E usa uma vez, acha que aquilo é legal, você entendeu? E não é legal. Você que é jovem, tome cuidado, maconha, cocaína, você entendeu? Principalmente agora, sacar a numeração afora aí. Então, quer dizer, tome muito cuidado, principalmente a cá agora, mata mais depressa. É perigoso matar em duas, três vezes que você usar, você cair morto, não levantar mais, sabe? O pessoal tá usando muito isso em shows, de bandas, em todos aqueles jogos. Mas, claro, Luba, que... tem anestesia dentro. Você então... vai assistir um show, por exemplo, não é verdade? Tá assistindo um show. Usa uma droga dessa. O que você vai ver do show? Nada. Nada. Primeiro que você fica sem noção. Você perde o senso de reflexo. Você dorme. Você dorme. Dorme, a verdade é essa. Você broxeia. Tem essa ainda também. Isso também. Tem essa também. Essa molecada aí que tem tudo pra frente, o futuro, pra construir uma família, uma coisa ou outra. Vai usando essas porcarias, você vai saber vai ver o que vai acontecer com você. Acontecer com vocês mais pra frente, você entendeu? Agora... Não adianta falar que é a fase da vida. Não, nós tivemos a nossa fase também. Tinha sim drogas, porque não tinha naquele tempo. Mas cada um, gente, tem que saber o que é o caminho certo. O caminho principalmente certo. O papai, a mamãe, tem que orientar muito, sabe? A parte espiritual, a parte religiosa também tem que ajudar. Todo mundo é responsável por essa juventude que, infelizmente, estão usando essas drogas que mata. Mata de uma hora para outra mesmo, tá? Todas matam, mas essa tal de K9 você pode usar hoje, amanhã já cair no chão e não levantar, nunca mais acordar, porque... e trazendo desgosto pro pai e pra mãe e pra família. Super fácil de acontecer uma parada cardíaca. Sim. Porque acelera o metabolismo da pessoa, então vai provocar uma parada cardíaca. E numa dessa você não volta mais a parada cardíaca. E usa até o metafenil. O metafenil é um anestésico humano, é pra anestésico. Cirurgia, é pra fazer cirurgia. Você entendeu? Imagina como é que fica a pessoa desacordada, Juro, sem saber o que está acontecendo. Se tiver celular, alguém passa, leva o celular. Se tiver dinheiro, leva o seu dinheiro, não é verdade? Outras coisas mais que podem acontecer, né? E acontece. E diz que não sei que lá de bêbado não tem dono. É a mesma coisa isso aí, tá? Também tem essa. Tem essa também. Você, jovem, então presta atenção, tá? Daquilo que você vai fazer, tanto os meninos como as meninas. Preste atenção que você pode perder a sua vida e, é claro, isso não leva a nada, verdade essa. Ou leva à morte, né? Isso. Ou leva você preso, porque se você pegar com uma grande quantia, você passa a ser traficante e não consumidor. Bom, agora são 12h42 e veio aqui também da GCM de Butucatu, o Juruba, que na madrugada de hoje, né, houve um caso de furto lá na área central de Butucatu. A equipe do Grupo de Ações Preventivas Especiais da Guarda Civil Municipal atendeu essa ocorrência pelo telefone, foram avisados pela Central de Atendimento 153 sobre o furto que estaria ocorrendo no Mercadão Municipal lá da cidade de Botucatu, hein? A equipe chegou lá, visualizou o suspeito saindo do Mercadão, sendo que este, ao perceber a viatura, tentou correr e fugir. Mas aí já era tarde. Foi realizada então a abordagem, sendo que o mesmo informou que estava no interior do estabelecimento e que havia furtado moedas de uma quitanda. Com ele foram encontrados diversas moedas em um recipiente e um saco plástico, totalizando R$ 53,30 em moeda. Realizado o contato com o proprietário, o mesmo confirmou que o dinheiro pertencia ao caixa da quitanda. O indiciado foi conduzido ao plantão policial, onde foi ratificado o boletim de ocorrência de furto. O homem, de 39 anos, permaneceu detido, sendo encaminhado para a cadeia de Itatinga.
Juruba, tem outro caso também, não é verdade? Uhum. Pessoa com 39 anos, será que está doente? Ou o que, que é que faz ele ir a roubo? Eu acredito que é as drogas. As drogas também. Você entendeu? Eu acho que é as drogas, porque uma pessoa com 39 anos pode trabalhar, você entendeu? É, nós trabalhamos nessa idade, 39 anos, está na metade da idade do trabalho, gostoso trabalhar e ganhar o seu dinheirinho honestamente, para no final do mês se comprar as coisas que você gosta, as coisas que você precisa. Nada de ter que subtrair de outros. Mas isso é aquilo que a gente já falou da droga e é isso mesmo. Através da droga, essas pessoas precisam de tratamento, tá? Precisa mesmo de serem tratadas, tem que ter um local especial para esse tratamento e ao mesmo tempo, você entendeu? Ver o traficante colocar na cadeia. Só que a maioria não quer saber, Caldeira, eles querem saber de sair, pedir, de ficar. Eu fico impressionado, principalmente nos finais de semana, sábado e domingo, o que aparece de gente pedindo nas casas. Não sei se na sua casa é tanto, mas eu sou privilegiado de ser escolhido pelos pedintes. E a gente percebe que são pessoas novas, pessoas que têm 17, 18, 20 anos, no máximo 25 anos de idade, a pessoa na cara dura chega para você e pede. Ah, eu precisava comer, mas meu amigo, às vezes eu penso comigo, né, eu nem chego a falar para não provocar, sabe, a reação dessas pessoas são meio perigosas. Mas elas chegam e pedem. O certo é eu pedir para elas, porque... Pela minha idade, perto de uma pessoa de 25 anos, é um absurdo eu dar dinheiro para uma pessoa dessa. Eu não dou, claro. Mas se eu desse, você vê, por exemplo, a gente, além de incentivar a ele continuar pedindo, ainda é uma coisa super desagradável. Mas sábado e domingo é impressionante o que aparece de pessoas pedindo na casa da gente. Você sabe, Juruba. Uma boa parte, às vezes, pede comida, mas a maioria vem pedir dinheiro na cara dura. Ah, eu precisava ir para Botucatu, mas o que você vai fazer em Botucatu? Se você não tem o que comer aqui, você vai lá? É. E vice-versa, é desse jeito. Mas é sempre a mesma conversa, mesmo lenga-lenga. É dinheiro para droga, é dinheiro para bebida alcoólica, é para isso que eles querem dinheiro. Não quer dinheiro para comer, não, porque comer eles chegam em qualquer lugar, eles pedem um pedaço de lanche, às vezes a pessoa está comendo lanche, ah, se não me der um pedaço, dou metade, ele dá para comer. Isso eu vejo muitas vezes as pessoas fazendo. Então, é único exclusivamente para manter o vício da pessoa, porque a pessoa fica viciada, ela não quer mais trabalhar, não quer mais fazer nada, ela quer saber de pedir dinheiro e fica pedindo, lá naqueles faróis, lá em cima, e pede aqui, pede ali, pede lá. É impressionante. Olha, sábado e domingo você tem que deixar. Eu faço assim, eu deixo o portão da casa, da garagem, tudo com cadeado, porta da frente fechada, para não ter que ficar toda hora saindo. Às vezes eu estou curtindo um futebol, estou curtindo um filme, às vezes eu estou até dando uma descansada, né? Tem que sair para ir atender lá. Ver um cara que tem uma idade que serve para ser meu neto pedindo ajuda. É impressionante. Bom, Juruba, só para complementar isso que você estava falando, você disse também, e eu também vejo, é mais no final de semana que aumenta esses casos. Sabe por que aumenta? Eu daria uma sugestão para a diretoria de promoção social, porque a promoção social, ela fornece durante a semana passe para a pessoa continuar a viagem, que são pessoas moradoras de ruas, entendeu? Que passa pela cidade, então durante a semana é menos. Agora, quando chega sábado, não está funcionando a diretoria de promoção social, nem sábado, nem domingo, nem feriado. Então, o que acontece? As pessoas chegam e descem do ônibus, não tem para onde ir. Então, o que que tem que fazer? Pedir. Você entendeu? Não dá para seguir em frente. Eu daria a sugestão, se fosse possível, da diretoria de promoção social montar um escritório ali na rodoviária. Você entendeu? Já tem a GCM ali. A pessoa chegou, por exemplo, vê que a pessoa é morador de rua, uma coisa ou outra, faz o cadastro dele, já compra o passe para ele seguir adiante, para não ficar na cidade. É isso que acontece no final de semana. Durante a semana, quando alguém vem pedir para ir para Barra, para Igaraçu, para Lençóis, que seja para onde for, Botucatu, eu falo, ó, promoção social em tal lugar, é lá que você tem que pedir. Sim. Não é para mim. Então, mas aí, isso quando às vezes eu estou chegando ou saindo de casa, porque se eu estiver dentro de casa, eu nem atendo. Tá certo, Juba. Olha, essa aqui, a última de hoje, que vem lá da cidade de Lençóis, isso aí aconteceu no dia 10 de maio, já que estamos falando de droga, um monte de coisa, veja só essa ocorrência policial que aconteceu na cidade de Lençóis Paulista, você entendeu? Foi na quarta-feira passada,
um homem teria tentado matar uma garota de programa de 33 anos em um motel da cidade de Lençóis Paulista. A mulher conseguiu se soltar, pediu socorro. A PM foi acionada por volta das 18 horas para atender um capotamento de um HB20, né, lá no Jardim das Nações. No local, os policiais encontraram no veículo uma CNH de um homem de 29 anos, morador do Jardim Maria Luísa 4. Enquanto atendia essa ocorrência, a Força Tática foi informada que o veículo estava em fuga, tá? Já que o condutor teria tentado matar uma mulher em um quarto de hotel. Essa é aquela ocorrência que você estava falando, você entendeu? Isso. A mulher conseguiu se defender, mordeu o autor, pediu socorro. E sabe o que acontece? O homem de 29 anos é dependente químico, aquilo que a gente estava falando, veja só. E contou aos policiais que atraiu e tentou matar essa mulher por ordem de um traficante da SECAP oferecido por ela. Então, quer dizer, um traficante da SECAP, não aqui de São Manuel, viu, gente? Isso é lá em Lençóis Paulista. Quando não conseguiu executar o crime, ele fugiu do local, atingindo o portão do motel. Quebrou o portão do motel. Contou que ele e a família foram ameaçados com uma arma de fogo no momento em que foi até uma biqueira para comprar drogas. Em patrulhamento, o homem foi encontrado próximo ao terminal rodoviário, confessou a tentativa de homicídio. A mulher contou que foi sufocada e as partes foram conduzidas ao Poder Judiciário de Bauru, onde foi registrado o boletim de ocorrência de lesão corporal. As partes ainda foram liberadas e a Polícia Civil assumiu as investigações. Olha que ocorrência complexa, hein? Acontece em tudo quanto é lugar. Não é só na nossa região, isso aí é Brasil, principalmente Brasil, mas o mundo também não está diferente. E também aconteceu em Butucatu, uma senhora que acho de 44 anos, ela estava em Paris já há alguns meses e ela simplesmente desapareceu da face da terra. Lá em Paris? Lá em Paris. Na França? Agora a família entrou em contato com as autoridades e tal, e estão tentando achá-la, porque ela simplesmente desapareceu. Ela é moradora de Butucatu, mas ela estava atualmente residindo ou fazendo intercâmbio, alguma coisa, em Paris, lá na França. E só que ao sair de onde ela estava hospedada, ela deixou tudo, ela deixou o celular, deixou o documento, deixou tudo. E não levou nada com ela. Só que desde o dia, hoje é dia 15, acho que desde o dia 6 que ela está desaparecida. E a família, claro, está em prantos, né? Porque sim. A mulher desaparece do nada. Simplesmente. Eu duro some. Que é no outro país, bem longe de outro país. Né? Nossa, fica. E aí, bom, tudo bem que é claro que a polícia, a gente sabe que a polícia de Paris, ou a Interpol, eles vão acionar a Interpol, mas é um fato que tem acontecido com bastante gente, com bastante pessoas do Brasil, principalmente mulher, que tem sido mortas em outros países. Não é a primeira que desaparece, outras desapareceram, já encontraram até corpos, tudo. E algumas nem conseguem, mas é que tem muita gente que está fora do Brasil, né? Exatamente. Agora, 12h53, para finalizar o nosso programa, vamos para os aniversariantes do dia de hoje, registrados aqui no programa Sociais. Se você faz aniversário hoje, então preste atenção, tá? Que o seu nome vai ao ar. Se caso o seu nome não está registrado, 3841-2555 é o telefone para registro. Faz aniversário hoje, Juruba. Dia 15 de maio, registrado em nosso programa. Agora, aqueles que não são registrados também recebam os nossos cumprimentos, os nossos parabéns. Hoje, aqui no nosso, na nossa relação, consta Alaide Vieira Romão, Ana Carolina Alves, Aparecida de Fátima Leme Correia, Araci de Camargo, Carlos Eduardo da Silva Lima, Carlos Sérgio Fulan, Carmen Sorrini Domênico, Daniela Diniz,
Felipe da Silva Rosa, Fernanda Pereira, Giovana Karina Maganha, Irene de Oliveira, também a Luiz Antônio Argentino, Manuel Luiz Nunes, Marco Antônio Anfilo. Marco Antônio já foi nosso companheiro. Já, um abraço, Marquinho. Falou. Aquele abraço, parabéns, hein? Maria do Carmo Ciapina Galerani, também a Mariela Fittipaldi, Mário Francisco. Ô, Mário, grande abraço. Mário Francisco é irmão do Caculé. Lembra? Isso. É. Neuza Conceição Costa, Pascoal Lázaro de Lotti, Pedro Paulo Soares da Silva, Ricardo Alexandre de Souza, também Roberto Rosseto, Rogério Pescara, Cirlei Regina dos Santos, Silvana Garnica Ferrari, também aniversaria Sofia Roberta Oliveira, Tiago Antônio Pereira de Araújo, também a Salete Bocardo e, por último, Márcio Rogério Piovesan. Parabéns para todos os aniversariantes. Tá aí, os cumprimentos também dos diretores, funcionários, nossos parceiros, colaboradores da Rádio Clube de São Manuel. Que vocês realmente tenham muita paz, saúde e felicidades na vida de todos vocês e continue colhendo, né, muitos frutos nessa vida tão linda e tão maravilhosa. Que Deus realmente abençoe a todos vocês, tá bom? Você que não falamos o nome de você, então pode ser também que no próximo ano a gente fala. Manda aí o seu nome, é claro, a gente vai falar, tá bom? Muito obrigado, gente. 12h56. Mais alguma coisa, Juruba? Apenas agradecimentos, Caldeira, a todos que estiveram com a gente até este momento. Muito obrigado pela companhia, pela audiência. Muito obrigado por ficarem conosco. Renovamos o convite para que no próximo programa possamos estar juntos de novo. Bom final de segunda para todos. Ok, um grande abraço, Juruba. Obrigado pela sua presença, simpática presença aqui junto com a gente e também com os ouvintes da Rádio Clube de São Manuel. Obrigado você, minha amiga. Muito obrigado você, meu amigo. Que Deus, Nossa Senhora Aparecida, Nossa Mãe, esteja presente na sua casa, na sua vida também, durante todo esse dia, durante toda a semana, aliás, a vida toda, tá? Beijo no coração de todos, obrigado pela audiência de vocês. Amanhã eu volto às 9h com Você Faz o Sucesso e depois, é claro, Sociais, Juruba e eu e o Juruba com Sociais. Daqui a pouquinho, nós teremos já uma hora de música, depois tem Everton Garcia, Lu Pérez, amanhã 5h tem Cristiano Soares, às 7h, Jornal da Clube. Um abraço a todos vocês, obrigado pela audiência e até amanhã, se Deus quiser, e é claro, ele vai querer.